daí, porque esta palavra vai refazer a nossa história. Deus está fazendo algo novo chegar até você. Olha para o alto, de onde vem o teu socorro. Paz do Senhor, povo de Deus. Eu tenho uma mensagem de Deus para a sua vida. E o Espírito Santo de Deus me revelou que você está com medo. Deus tem visto o seu medo te dominar. Deus tem presenciado o medo fazer você perder oportunidades únicas. E Ele me trouxe aqui para falar com você. Não despreze essa mensagem, pois essa mensagem ela vai mudar a tua realidade de vida. Nesse momento eu gostaria que você agora prestasse atenção em cada palavra pronunciada do coração de Deus para a sua vida. Essa mensagem ela vem como revelação direcionada de Deus para você. E eu te convido agora, abra sua Bíblia no livro de Marcos, capítulo 4, verso 37. Marcos, capítulo 4, verso 37. Enquanto você vai abrindo essa mensagem que vai fazer você refletir na sua vida e mudar totalmente a sua realidade de vida, eu te convido a se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. Nos comentários, deixe o seu glória para Deus. Exalte e glorifique ao nome do Senhor. Deixe nos comentários também o seu pedido de oração. Estarei orando por você. Compartilhe o máximo de pessoas que você puder e veja a recompensa que o Senhor te dará. Deixe o seu like ajudando essa obra e venha receber essa mensagem que está muito forte. Levantou-se um forte vendaval e as ondas os lançavam sobre o barco, de forma que enchiam de água. Jesus estava na popa dormindo com a cabeça sobre um travesseiro. Os discípulos o acordaram e clamaram: Mestre, não te importa que perecemos ou que morremos? Verso 40. Então perguntou aos seus discípulos: por que vocês estão com tanto medo? Ainda não têm fé? Essa mensagem você vai ver o Senhor direcionar aos seus discípulos uma mensagem muito poderosa. E mensagem poderosa é essa: quando Ele dá o destino, ainda que venha ventos ou contrários, tempestade não poderá mudar a sua rota. Nesse exato momento eu quero falar com você. Você que está aí dizendo para o Senhor que vai desistir, que vai parar. Deus manda lhe dizer que a rota que Ele escreveu para você, você não vai fugir dela. Tem pessoas aqui que estão com medo da tempestade. Tem pessoas aqui que estão com medo do desprezo. Tem pessoas aqui que estão com medo do abandono. Tem pessoas aqui que estão com medo da porta fechada, da enfermidade que tem te assolado, das traições que você tem enfrentado. Mas o Senhor manda te dizer que esses pequenos detalhes não podem mudar a rota que Ele escreveu para a sua vida. Porque a rota que Ele lhe disse que você caminharia vai te direcionar ao caminho da tua felicidade. A palavra do Senhor nos descreve que o Senhor, acompanhado pelos seus discípulos, Ele olha para os seus discípulos: olha, homens, vamos atravessar, aleluia, para o outro lado. Observa que o Senhor está trazendo um afirmativo. Ele está dizendo para os discípulos: vocês vão chegar do outro lado. Observe que esta mensagem é lançada antes da tempestade. Essa mensagem é proclamada antes do vendaval. O que é que o Senhor está lhe dizendo? Que antes da tempestade chegar na tua vida, Ele já tinha te afirmado qual seria o teu final. Antes do vento se levantar, Ele já tinha te declarado como seria o final da tua história. Tem gente se perguntando: será que eu vou morrer? Será que eu vou padecer? Será que eu vou perder? E o Senhor está dizendo: lembra-te do que eu lhe prometi. Antes mesmo da dificuldade chegar, porque eu não sou Deus
que deixa a tempestade mudar a minha palavra, mas no meio da tempestade eu honro a minha palavra. Chegou o momento de Deus te honrar. Você não está no lugar errado, você não entrou na rota errada, você não está passando pelo vendaval errado. É Deus permitindo para lhe mostrar a tua fidelidade. Olha, você está se intimidando, está ficando com medo. E o Senhor está dizendo, lembra-te da promessa, porque eu permiti esse vento todo para que a minha promessa se tornasse possível na sua vida. Eu vou fazer essa circunstância que é improvável, é impossível para o homem você sair vivo. Viva dela, se curvar diante de você e você se tornar o próximo vencedor. Você vai vivenciar coisas extraordinárias. Deus manda te dizer, não tenha medo. Você está no lugar certo e Ele vai fazer um milagre se tornar possível na sua vida depois dessa mensagem. Essa mensagem para você que queria parar, desistir, estava até questionando a Deus. Ele manda dizer, não é para temer, é para confiar, porque a promessa antiga vai se concretizar. Se você crer, diga amém aqui. Escreva o teu nome, feche teus olhos e curva sua cabeça. Eu vou orar por você. Paizinho, Deus amado e poderoso, eu te apresento essa pessoa que está com medo. A tempestade está trazendo medo para o seu coração, travando a sua mente, ao ponto dessa pessoa dizer que não tem mais jeito, não tem possibilidade, nem maneira, nem saída. Nada pode mudar a sua realidade, o que essa pessoa tem pensado. Mas assim como o Senhor se levantou e repreendeu aquela tempestade, trouxe paz para os discípulos e mostrando a tua grandeza, que assim seja na vida dessa pessoa. Traz paz, acalma a tempestade, exalta o teu nome, faz um mar de abundância ser possível na vida desta pessoa, e aquilo que veio para a sua morte se torne a sua maior ferramenta de felicidade. Em nome de Jesus. Amém. Se você crer, tome posse, compartilhe essa mensagem, alguém precisa dela, e você é o canal de bênção para a vitória dessa pessoa chegar. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. Deixa nos comentários o seu pedido de oração, o seu glória a Deus. Deixe o seu like com o seu amém. Não se esqueça de se inscrever, ativar os sininhos. Eu amo a sua vida. A pergunta é, tem glória a Deus aí? Glória a Deus aí. Porque esta palavra vai refazer a nossa história. Deus está fazendo algo novo chegar até você. Olha para o alto de